É o mais antigo festival de teatro amador do Brasil, com 57 anos. Então, em 1958, já tinha gente fazendo teatro aqui, que foi para o Brasil inteiro. E hoje a gente está celebrando com essa cena maravilhosa. E eles estão debatendo exatamente o que a gente quer, que é fomento. Ou seja, a pauta desse ano é de que maneira o poder público ele participa dessa cadeia. A gente tem várias cadeias acontecendo na área cultural, mas de que maneira o poder público participa. Então, essa conquista dos artistas, dos fazedores de arte e cultura, seguramente o Setembro Criativo abraçou toda essa galera. O fato desse festival ser um festival que se propõe à experimentação, à busca, né? Isso para mim é interessante. A história desse festival, a história cultural, política do festival, de onde ele surgiu, essa busca mesmo, a arte como esse espaço, né, de recriação, de transcendência, de união, de identificação, e saber que esse festival dura tanto tempo, queria que essa tradição se mantém, que agora eu acho muito legal essa história do fomento, de se buscar fomento para a cultura local, de fortalecer grupos locais, talentos que já tem pro lado, né, daqui dessa região. Onde havia gozo, sangue, riso, choro, hoje espelha cantes, uma habitada, corpo que respira só.